Estamos de volta com mais um sensacional rolê. Não apenas um, né, mas como o último desse personagem, Gillespie. Eu acho que é isso mesmo o nome dele. Na verdade, no meu, ele tá com o nome interrogação mesmo, que eu botei vários. Acho o nome sensual. Mas enfim, a partir desse momento você chega aqui na sala do trono, né? Vai estar tipo vazio. Aí eu tenho que trocar ideia lá com aquele maluco. Lembrando também que uma das minhas promessas que eu fiz no vídeo anterior não serão cumpridas. Tipo, eu consigo botar level 7, porém, tem um grande problema. Eu não consegui arrumar o livro 7. Ele não tá vendendo na lojinha, eu acho que só vai vender depois que eu começar um jogo no Advanced, que é tipo mesma coisa, só que com tudo mais difícil. E você continua com level alto, obviamente. Agora aqui, essa parte, tem que andar muita coisa, descendo essa escada e depois seguir mais um caminhão reto ainda para conseguir chegar lá num poço do Satã aí, que tá enclausurado, um bicho de caos, caramba, quase. Aí. Ah, eu vou nem falar com ele não, pelo amor de Deus, mal falar pra caralho. E aí, meu, não salvei, peraí. Ah, vamos embora. O negócio é eu conseguir o tempo pra primeira transformação. Não, consegui. É bom que eu... Porra! Bom que eu sou mais rápido, eu sou um pouco mais rápido, né? Eu acho. Eu acho que ele ataca um assim e um anão. Só não sabia que o máximo que ele podia invocar eram dois monstros. Ah, agora que eu não fugi. Opa, consegui. Ah, deu um sopapo ali agora. Dei mole, dei muito mole. Foda, eu fico na ânsia pra bater o maluco. Às vezes, cara, eu fico pensando, pô, será que eu tô batendo muito bem? Aí é melhor focar em, tipo, dar dano mesmo do que qualquer outra coisa. Às vezes isso é uma possibilidade. Só o fato de eu ficar correndo, né? Às vezes é perda de tempo. Segundo quantas. Tem umas 14 bolos. Enchi o inventário também. Eita. Pode. É capaz de jogar antes primeiro. Ai. Principalmente que ele é mil vezes mais rápido do que o por exemplo, o dragãozão que tava. Aí, vem sim. Sobrou bolo a rodo, sobrou muito bolo. Caraca, olha a velocidade, o vídeo tá muito rápido. 4 minutos de vídeo já. Que isso. Aí depois tem essa cenazinha bonitinha do, de tirar a fotinha. Dois. Um. Ó, que lindo. Bem, o que acontece? Eu vou cumprir com minha promessa. Eu vou botar aqui, ó, no modo Advanced. Não que eu vá seguir muita coisa aqui do modo Advanced, mas eu preciso conseguir o livro 7 de Morph, porque eu não sei que monstro é, mas eu acho que é o Runinário. Eu quero ver como é que ele bate. Se ele bater mal, vai ser muito frustrante. Porra, level 6, mano. Vou ter que fazer a fase.
Na moral, eu tava achando que ia ser muito mais fácil, mas até pra matar os slimezinhos eu tô tendo dificuldade. Meu Deus do céu. Só os bichos estão muito mais fortes do que da última fase que eu passei, né? Eu tinha esquecido com o pulo gigantesco que dá entre o Advanced e o normal. Ah, mas Dagger Dance eu consegui level 7, olha que merda. Logo que eu precisava eu consigo level 6. Aí o que eu tava cagando eu consigo level 7. Tomara que venda assim que eu passar essa fase, né? Senão. É só no da mole que ele fica fácil. Sempre tenta escapar pro lado direito quando ele vai soltar o foguinho, que ele começa sempre girando pro lado direito dele. Aí você tem que ir pro lado oposto. Igual eu tentei fazer aqui, mas errei muito. O principal é cuidado com ele girando pra caralho, que isso tira muita vida. Aí. Seis ainda. Pô, vou dizer o seguinte, o principal motivo pra eu estar tendo esse trabalhão pra conseguir o livro do Morph 3 pra poder mostrar é porque eu já vou estar fugindo da minha palavra já em relação ao quesito, porque eu falei que eu ia jogar Shining Soul 2 e tipo tentar botar todos os personagens. Só que pô, desanimei muito disso. E demorei muito pra fazer o vídeo desse personagem. E também depois, assim que eu terminar esse, eu não vou estar fazendo mais Shining Soul por um tempinho, então pelo menos honrar com a palavra que eu falei em algum vídeo aí, pra botar o level 7 e mostrar qual é a transformação e como é que bate. Eu acho que é um dever que eu tenho com a sociedade. Mas inclusive o próximo jogo que eu vou estar jogando é Breath of Fire 3. Eu consegui a versão traduzida, né? Terminou não muito tempo atrás a versão completa. Acho que na verdade completa não. Ele tipo só a história principal, as side quests ele não traduziu não. Acho que tipo só coisa que era meio que relevante à história. E depois, claro, quando eu for fazer, eu vou dar as menções certinho e tal, porque o porra, o maluco ficou aqui uns 4 anos traduzindo o negócio. Aí. Ah, ganhei um gato. Ué. Ah, eu achei que era assim. Ué.
Ah, mano. Tá que pariu. Bem, eu desisti, mas não foi por falta de tentativa. Na verdade, eu desisti por excesso de tentativa. Eu passei a primeira e a segunda fase, cada uma delas duas vezes, e nada da desgraça do livro. E as fases são, tipo, difíceis, eu tinha que ter upado mais em outros lugares para poder conseguir passar. Na moral, fiquei, tipo, o vídeo aí que vocês estão vendo de 10 minutos, teve, na real, um papo de uns 50 minutos de gravação. E me ferrei para depois editar, só por causa desse final aí que eu fiquei tentando arrumar essa desgraça de Morph. Enfim, e logo, logo, logo vai ter aí o Breath of Fire 3, muito, muito sensacional aí acontecendo. Fica essa frase aí maravilhosa, Daniel Furlan. Tá feliz? Espera que passa. A felicidade não é algo duradouro na vida de todos. É nóis? Então, uma ótima quarentena a todos. Abraço.